Fala aí, galera, bom dia. Começar mais um motovlogzinho aqui, né? Aproveitar esse clima bonito na cidade de Chapecó. E o assunto que eu tenho pra dizer hoje, pessoal, tem gente que vai ficar meio chateado, meio impressionado comigo, mas eu tenho que dizer isso. Então vou falar o seguinte: a Harley Davidson está longe de ser a melhor motocicleta do mundo, tá? Então eu entrei na Harley Davidson vai fazer um ano agora, no mês de outubro, né? Falta 2 meses para fazer um ano que eu estou rodando de Harley e rodei, tá? Então eu falo com propriedade de quem rodou na moto. Eu peguei a moto em outubro do ano passado, tá? Com 21 mil quilômetros, uma moto 2008, uma Ultra Glide que eu tenho, né? Viúva Negra, uma Ultra Glide Classic. Tá? Uma moto que eu peguei com 21 mil quilômetros e hoje ela está com 38 mil quilômetros, tá? Então, ou seja, eu rodei 17 mil quilômetros na moto em menos de um ano, não fiz um ano ainda. Então eu rodei bastante, viajei, fiz expedições e muito me impressiona o pessoal vangloriar a Harley Davidson igual eles fazem, porque na realidade é uma moto que não tem nada demais, tá? Tem uma mecânica americana, um motor em V, tá, de 2 cilindros, tá, um motor que trabalha num giro lento, né? Se você quer conhecer um pouquinho sobre motores, tem um vídeo sobre motores de motos que eu publiquei um tempo atrás, tô deixando aqui, tá? Mas é uma moto que ela não tem nada diferente, né, em termos de, eu tenho uma Harley Davidson, blá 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 blá. Isso é balela, pessoal. Moto é moto, tá? Moto é moto. Eu tinha uma Honda Shadow antes da Harley e é uma moto que era igual um trator. A moto me atendia, refrigerada a água, a moto não dava problema mecânico. E a Harley Davidson, quem tem Harley Davidson sabe disso, é uma moto conhecida por ter muito problema mecânico, né? Então o cara, para andar de Harley, ele tem que ter ferramenta. Por quê? A moto que o motor vibra muito, tá? A moto que vai bambear escapamento, vai bambear. Eu sei que tem gente que vai comentar: eu tenho uma Harley, não bambeia nada. Tô falando de quem anda de moto, tá? Pra início de conversa, tô falando pra quem anda de moto, quem pega a estrada, pra quem usa a moto no dia a dia. Porque eu, em raríssimas exceções, eu uso meu carro. Eu ando mais de moto do que de carro. Eu adoro andar de moto, eu aproveito todos os momentos pra poder estar em cima da moto. Então a moto, ela bambeia muito parafuso, tá? Ela é uma moto boa, tá, de torque, mas ela tem esse problema todo do superaquecimento, principalmente as mais antigas. As mais novas, que mudou o motor para o Milwaukee 8, né, que é um motor diferenciado, parece que ele desliga o cilindro traseiro, ele tem algumas peculiaridades e que me parece que ela não esquenta tanto quanto essas motos mais antigas, igual a minha, que era 2008. Mas é uma moto que o cara tem que estar preparado para sentir o calor queimando a virilha dele, principalmente no verão. E principalmente para quem mora em regiões quentes. É uma moto que esquenta muito. Por quê? Por causa dessa refrigeração a ar, né? Que as outras motos, como por exemplo as da Honda, não tem. São refrigeradas a água, as motos são mais tranquilas, não vibram. Obviamente, tem público para moto da Honda, tem público para moto da Harley. Mas o que eu tô querendo dizer é o seguinte: Harley Davidson está longe de ser a melhor moto do mundo. Então vamos parar com esse bobo: eu tenho uma Harley, eu tenho a melhor moto do mundo. Não, mano. Você tem uma Harley, você tem uma moto igual a outra qualquer, tá? De manutenção cara, uma moto que quebra, tá? Mas uma moto forte. Uma moto que tem torque, uma moto que você consegue fazer longas distâncias nela. Não que você não consiga nas outras, consegue também, tá? Várias pessoas aí que tem motos de baixo cilindrados que rodam 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 quilômetros, né? Muitas Mirages aí 250, muitas Intruders 250, né, que são motos fantásticas, que na minha opinião são as motos custo de verdade, tá? São as motos raiz 250, customizada, tá? Mas por que eu tô trazendo esse vlog, pessoal? Porque eu acho que é demais essa pessoal que vangloria a Harley Davidson como se só o cara que tivesse Harley Davidson fosse motociclista. E não é, tá? Eu tenho Harley Davidson, tá? Gosto da marca, gosto da minha moto, mas vou repetir, está longe de ser a melhor moto que eu já andei na minha vida, tá? Dependendo do modelo, são motos duras,
tá? São motos desconfortáveis, são motos que esquentam, tá? E eu até tenho um pouco de receio de postar um motovlog assim, que eu sei que tem gente que vai me crucificar. Mas moto é moto, tá? Estrada é estrada, motociclismo, tá? É andar de moto, não importa a cilindrada, não importa o tamanho, não importa o modelo. O que faz o motociclismo é exatamente essa sensação de pegar a estrada, de estar enfrentando dificuldade, de estar avançando aí na quilometragem, tá? Muito mais vale uma 250, tá? Ou uma 125 que atravessa a América Latina do que o Harley Davidson Rogue que deixa a porra da moto na garagem, tá? Um dia eu conversei com o pessoal em encontros de moto, o cara disse: ah, eu tenho uma Harley 95 com 10 mil quilômetros rodados. Obviamente não vou citar nomes. Eu falei: mano, você tem uma moto 95 com 10 mil quilômetros rodados, o que que significa isso? Você não roda de moto, tá? Você tem um troféu na sua garagem para mostrar para seus amigos. Isso para mim não é ser motociclismo. Aliás, isso para mim não é ser motociclista, tá? Motociclista gosta de moto, não gosta de marca, tá? Quem ostenta marca, meu amigo, é outra coisa, é quem quer aparecer, tá? Então, não me vem com essa: eu sou Harley Davidson, eu tenho uma Harley, eu sou melhor que todo mundo. Não, não é. Você não é melhor do que ninguém, tá? Você não é melhor do que ninguém. Desculpa aí o desabafo aí, galera, mas tô de saco cheio dessa galerinha que tem Harley Davidson e que acha que é melhor do que os outros e que acha que tem que ficar grandão na estrada. Não, não tem isso, cara. Motociclismo é respeito, motociclismo é amizade, é curtir a moto, qualquer tipo de moto, é curtir mais do que a moto, andar de moto, ter parceria das estradas, ter tudo acontecendo ao mesmo tempo. Então, não me venha com chorumelos aí não, porque não entra, beleza? Então assim, ó, vamos andar de moto, vamos rodar, vamos andar com a moto que tem, porque no frigir dos ovos, galera, sabe o que acontece? A melhor moto que tem, sabe qual que é? É a sua. É aquela que você interage com ela. Como eu disse nas minhas viagens aí, nas expedições, andar de moto é igual ler um livro, tá? Você só interage com a moto 100% depois de pelo menos algum tempo que você está em cima dela pilotando, né? Na viagem, geralmente, é nos primeiros 300 quilômetros, onde você se sente pleno com a moto, parte do seu corpo, os dois respondendo juntos. Isso aí, meu amigo, não tem marca. Não é Honda, não é Yamaha, não é Harley Davidson, não é Royal Enfield, não é Triumph. É simplesmente você, duas rodas, o motor, a sensação e a interação do corpo com a máquina. Então, galera, ó, desculpa o desabafo aí, mas, de novo, galerinha da Harley, tira o pé da bola, sacou? Tira o pé da bola, porque motociclismo não é Harley Davidson. E Harley Davidson está longe de ser a melhor moto do mundo. Não gostou? Deixa um comentário aí, beleza? Deixa um comentário aí pra gente abrir uma discussão, tá? Mas, de novo, não tô criticando a marca, tá? Só tô dizendo que tem muita coisa por aí, tem coisa boa, andar de moto não é ter Harley, e é isso aí. Então valeu, galera, foi mais um motovlog aí, moto diário, tranquilo? Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, tem um quadradinho no canto, no seu canto direito, tá? Pra você que tá olhando pra tela da TV, ó, desculpa, do computador ou do celular, tá? Só clicar aí e se inscrever, não precisa fazer muito esforço, tá? É, dá um like no vídeo também para ajudar a gente a manter a porcaria do YouTube mandando vídeo para você. Porque o YouTube, vamos falar a verdade, se quiser cortar meu vídeo, foda-se, o YouTube é uma bosta, porque não notifica os inscritos, tá? O cara tem 1000 inscritos no canal, se o YouTube notificar umas 50 pessoas do vídeo é muito. Então é uma putaria que faz com a gente, mas vamos lá. Valeu, galera, até mais, Camigol, fui.